Queridos irmãos, estamos reunidos no santo lugar onde Maria acolheu com fé o anúncio do arcanjo Gabriel e, por obra do Espírito Santo, concebeu o Filho de Deus. Aqui em Nazaré, Maria e José, unidos por um vínculo de amor esponsal e virginal, colaboraram na educação de Jesus, que crescia em sabedoria, idade e graça diante de Deus e dos homens. Com ele, aqui, partilharam em uma humilde vida de oração, de silêncio e de trabalho, na alegria e na dor. Na casa de Nazaré, escola do Evangelho e berço da Igreja, teve início o reino de Deus, cuja edificação também nós somos chamados. Agora, com as velas acesas, andemos à casa de Maria. Rezando os mistérios gozosos do Rosário, nos coloquemos na sua escola, para deixarmos-nos introduzir na contemplação da beleza do rosto de Cristo e na experiência da profundidade do seu amor. Com todas essa saudação, com nosso canto, com nosso louvor, cantemos para receber aquela que é a estrela, aquela que ilumina o mundo, aquela que irradia a glória de Deus também, aquela que disse sim, e por ela começa toda a riqueza deste caminho de salvação, ela que torna fecunda, é nela que o Verbo se faz carne e habita no meio de nós. Esta Veicolata será conduzida pelo Frei Bruno Variano, que vai estar conosco. Então, cantando: Ave Clemens, Ave Pia, Ave Dulce, ó Maria. É assim que a gente inicia, assim que a gente começa essa Veicolata. Um tempo magistral, maravilhoso, extraordinário de graça, de louvor. A cada meditação do Rosário, a cada conta que nós rezamos do texto, são graças, são bênçãos, são chuvas de graças que vêm do céu ao nosso encontro. Porque quando a gente reza, Deus nos socorre, Deus ouve o nosso clamor, ouve o nosso espírito e a oportunidade também de você se colocar. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Il Signore nostro Gesù Cristo, che nel seno purissimo di Maria Vergine qui si è fatto nostro fratello e Redentore, sia con tutti voi. E con il tuo spirito. Oggi ci raccogliamo qui nella casa di Maria perché vogliamo anche noi ascoltare
la parola che qui si è fatta carne. Vogliamo fare spazio, dare spazio alla parola, la parola di salvezza, che ci porta il progetto di Dio per noi, un progetto meraviglioso di salvezza, di gioia. Per questo vogliamo pregare in questa processione per la pace nel mondo, ma soprattutto per la pace nei nostri cuori, per la pace nelle nostre famiglie. Também saudamos os irmãos e irmãs que nos acompanham pela TV Canção Nova de Portugal e Brasil. Bem-vindos, queridos irmãos e irmãs, mais uma vez na nossa procissão luminosa. Hoje temos a alegria de termos conosco o padre Antônio Irineu, que é o reitor do Santuário de Nossa Senhora de Fátima, em São Benedito, Ceará, Brasil. Bem-vindos. Fratelli e sorelle, riconoscendo davanti al Signore che non sempre abbiamo camminato secondo la sua volontà, rivolgiamoci al nostro Salvatore e chiediamo che la sua misericordia scenda su di noi peccatori. Vamos, agora esse momento é uma oportunidade de nós pedirmos perdão a Deus, voltarmos o nosso amor a Deus, reconciliar conosco com os nossos irmãos, reconciliar nossa vida, para que as graças do céu se infundam em nós. Aonde há o pecado, Deus se transfigura em bênção. Deus arranca o pecado e coloca a graça, a bênção. Então é a oportunidade da gente pedir perdão. Podemos cantar suplicando a misericórdia de Deus. Miserato nostri onnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amém. Nós vamos ter agora as antífonas Mariana. E a primeira antífona será em árabe, depois italiano, depois inglês e depois também em português. Ayatuha al-umm al-azima wal-mutawadi'a, ya man anjabti lana al-quddus al-kalima. اقبل الآن ترنيمنا احمينا جميعا من كل شر احفظينا من عقاب يثقل علينا وحررينا نحن الضارعين إليك هللويا Agora vamos ouvir italiano. Grande, inclina-te, ilustre Maria, genitora do sumo entre os santos. Santíssimo Verbo, dignai-vos acolher o canto, preserva-nos de toda a desgraça, do castigo que nos cabe. Livra-nos, a ti inclinamos. Aleluia. Vamos ouvir agora essa saudação em inglês. O merciful Mother, who bears with the greatest of saints, God's own word ever holy, accepting your kindness or song, from every misfortune and malice preserve us. From threatening punishment, free us. Your children who call, alleluia. Agora em português. Grande e ínclita mãe, genitora do sumo entre os santos, santíssimo Verbo, e dignai-vos acolher o canto, preserva-nos de toda desgraça, do castigo que nos cabe, livra-nos, nós que a ti aclamamos. Aleluia. Vamos iniciar o nosso terço, nosso rosário, contemplando os mistérios gozosos.
Contemplamos a encarnação do Filho de Deus no seio do Puríssimo da Virgem Maria, aqui em Nazaré. Agora, nel primo mistério glorioso, contempliamo l'incarnazione del Figlio di Dio nel seno purissimo di Maria Vergine, qui a Nazaret. Agora em inglês, essa nossa contemplação do primeiro mistério. In the first joyful mystery, we contemplate the incarnation of the Son of God in the pure womb of the Blessed Virgin Mary here in Nazareth. No primeiro mistério gozoso, contemplamos a encarnação do Filho de Deus no seio puríssimo da Virgem Maria, aqui em Nazaré. É tão bom quando a gente escuta aqui em Nazaré. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Assalamu alaiki ya Maryam, ya mumtali'a ni'matan, ar-rabbu ma'aki. مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. يا Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alayki ya Maryam, ya mumtali'a ni'matan, ar-rabbu ma'aki, mubaraka anti bayna an-nisa' wa mubaraka thamrat batniki yasu'. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alayki ya Maryam, ya mumtali'a ni'matan, ar-rabbu ma'aki, mubaraka anti bayna an-nisa' wa mubaraka thamrat batniki yasu'. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alayki ya Maryam, ya mumtali'a ni'matan, ar-rabbu ma'aki, mubaraka anti bayna an-nisa' wa mubaraka thamrat batniki yasu'. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alayki ya Maryam, يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alayki ya Maryam, ya mumtali'a ni'matan, ar-rabbu ma'aki, mubaraka anti bayna an-nisa' wa mubaraka thamrat batnik yasu'. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Al-majdu lil-ab wal-ibn والروح القدس كما كان في princípio agora e sempre. Amém. Ave Maria, assalamu alaiki. Cantemos. Vamos caminhar juntos para a casa de Maria. A nossa basílica é a casa de Maria. Aqui o anjo se fez carne e habitou no meio de nós. Por isso nós caminhamos.
com aquela que ilumina. O Cristo que é a luz do mundo. E a sua mãe é aquela luz que ilumina e irradia esta graça para nós. Assalamu alayki, assalamu alayki, ya Maryam. Segundo mistério, nós vamos ouvir italiano. Nel secondo mistero gaudioso, contempliamo la visita di Maria a sua cugina Elisabetta ad Ain Karem. Segundo mistério, contemplamos gozoso a visita de Maria a sua prima Isabel em Ain Karem. No segundo mistério gozoso, contemplamos a visita de Maria à sua prima Isabel em Ain Karem. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia, dai-nos hoje, perdoe as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Dio, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amém. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era no principio, agora e sempre. Sempre. Amém. Cantemos, louvemos a Deus, bendizemos a Virgem Maria, demos graças a essa que se fez tudo em Deus, se tornou seu corpo santuário, templo da habitação de Deus, sacrário vivo no meio de nós. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum.
السر الثالث من أسرار الفرح ولادة يسوع المسيح في مغارة بيت لحم. Esse mistério contemplamos o nascimento de Jesus Cristo na gruta de Belém. Contempliamo la nascita di Gesù a Betlemme. Essa mesma saudação, essa mesma em inglês. We contemplate the birth of our Lord Jesus Christ. No terceiro mistério gozoso, contemplamos o nascimento de Jesus Cristo na gruta de Belém. Em chinês, está sendo meditado agora. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万佛玛利亚，你充满圣宠，主与您同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万佛玛利亚，你充满圣宠。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vanfo Maria, ni chong man shen chong, jo yu nin tong zai, ni zai fu ni chong shou zan song, ni de qin zi ye su tong shou zan song. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vanfo Maria, ni chong man shen chong, jo yu nin tong zai, ni zai fu ni chong shou zan song, ni de qin zi ye su tong shou zan song. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万佛玛利亚，你充满圣宠，主与您同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万佛玛利亚，你充满圣宠，主与您同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 愿光荣归于父，及子及圣神。Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Louvemos, cantemos, glória, glória, glória. Ave cheia de graça, ave clemens, ave pia, ave dulce, ó Maria. Ave.
E você vai vendo diversas imagens de Nossa Senhora espalhada pelo mundo. Todo louvor que as pessoas prestam, todos os países. São diversas imagens. Vamos dizer que tem mais de 1.250 invocações de Nossa Senhora no mundo inteiro. Então, em cada lugar, em cada país, há um nome de louvor e graça à Virgem Maria. Quarto mistério, contemplamos o mistério gozoso, a apresentação de Jesus no templo. Quarto mistério gaudioso, contemplamos a apresentação de Jesus ao templo. In the fourth joyful mystery, we contemplate the presentation of our Lord Jesus Christ in the temple. No quarto mistério gozoso, contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ave Maria,
Ave é aquela que disse sim a Deus, tornou o tabernáculo vivo, onde o Verbo se fez carne e habitou no meio de nós. É desta alegria que nós vamos já caminhando para entrar na casa de Maria, de José e de Jesus, aqui em Nazaré, casa da Sagrada Família, e você tem a oportunidade, mais uma vez, de poder caminhar conosco. Quarto mistério. Nós vamos contemplar agora o quarto mistério. Quinto mistério. A Pedro, encontro de Jesus no templo entre os doutores da lei. Fifth joyful mystery, we contemplate the loss and finding of the child Jesus in the temple among the doctors. No quinto mistério gozoso, contemplamos a perda e o encontro de Jesus no templo entre os doutores da lei. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu em espanhol. Pão nosso de cada dia, dai-nos hoje. Perdoa as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria. Llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Glória ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Cantemos, louvemos. Ave Maria. O grande motivo é podermos entrar na casa de Nossa Senhora. Na casa de Maria e José, na casa da Sagrada Família. Ave Maria. É um momento belíssimo, oportuno, de quando nós entramos nesse santuário. Aqui, a cada dia, a gente tem a oportunidade de mergulhar nesta riqueza da nossa fé, onde aquela criança, aquela adolescente, né, escuta a voz do Senhor, escuta a voz do anjo. Por isso nós cantamos, louvamos. Salve Regina, Regina Celi. Mater misericordiae, vita docendo, espes nostra salve. Por isso nós cantamos Salve Regina, Madre de Misericórdia, vita duce, esperança nostra salve, a ti recorremos. Ó, oh, filha de Eva, a ti suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrima. Atlantes, inoc lacrimarum vale, eia ergo. E você vai também poder entrar aqui neste santuário. Belíssimo. E até a gruta, até onde o anjo encontrou com Maria, o arcanjo Gabriel, e anuncia a ela as maravilhas que Deus ia operar na sua vida. Ave, ó cheia de graça, o Senhor é contigo. Esta graça que a Maria ouviu, você conceberá e dará um filho a quem porá os nomes de Emmanuel, Deus conosco. E aqui ela vai dizer: faça-se em mim, segundo a tua vontade. Por isso nós te exaltamos, te glorificamos, te damos graça pelo seu sim. Neste santuário, neste local maravilhoso, nesta gruta maravilhosa. Enquanto isso, você vai ter a oportunidade também de contemplar a imagem da Virgem de Nazaré. O Papa João Paulo evocou no ano 2000, esta imagem, Maria de Nazaré. Então, hoje você tem ideia, você tem a graça de vislumbrar a imagem que o Papa João Paulo, quando teve esse encontro com a Virgem Maria, quis que ela fosse a estrela da evangelização no ano 2000. Esta imagem que aqui em Nazaré, ela prefigurava dessa jovem judia, na idade de Maria, com aspecto físico, tudo. Preghiamo per l'intenzione del Santo Padre. Agora vamos rezar, fazer as nossas invocações. Preghiamo per la pela pace nel mondo. Também você pode colocar suas intenções. Infine, preghiamo per l'acquisto dell'indulgenza plenaria del Santuario Basilica dell'Annunciazione. Então nós vamos rezar pedindo essa graça. We pray for peace in the world, para recebermos as indulgências que a Igreja nos oferece nesse momento aqui do santuário. Então, depois da invocação de todas as intenções, nós vamos rezar o Santo Padre, o Papa Francisco, na paz do mundo, particularmente aqui no Oriente Médio, para alcançarmos a graça das indulgências que nos oferece. Nós vamos rezar depois um Pai Nosso, uma Ave Maria e um Glória ao Pai.
Kenisat al-Bishara fin-Nasira. Pater noster, qui es in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nosso de cada dia dai-nos hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória Patri et Filho, et Espírito Santo. Sicut erat, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saecula saeculorum. Amém. Dal Vangelo di San Giovanni. Vamos ouvir o Evangelho de São João. Era il verbo era presso no princípio era verbo, e o verbo estava junto de Deus. E o verbo era Deus. Estava no princípio junto de Deus. Tudo foi feito por Ele. E sem Ele nada foi feito. Nele havia vida. E a vida era a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas, e as trevas não a compreenderam. O verbo era a verdadeira luz que, vindo ao mundo, ilumina todo homem. Ele estava no mundo, e o mundo foi feito por ele, e o mundo não o reconheceu. Ele veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. Mas todos aqueles que o receberam, aos que creram em seu nome, deu-lhe o poder de tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram do sangue, nem vontade da carne, nem vontade do homem, mas sim de Deus. Mas da Dio sono stati generati. O Verbo se fez carne e habitou entre nós. Vimos sua glória, a glória que é o Filho único recebe do seu Pai, cheio de graça e de verdade. Vamos ouvir agora também em português. Do Evangelho de São João. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava junto de Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio junto de Deus. Tudo foi feito por ele, e sem ele nada foi feito. Nele havia vida, e a vida era a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas, e as trevas não a compreenderam. O Verbo era a verdadeira luz, que, vindo ao mundo, ilumina todo homem. Estava no mundo, e o mundo foi feito por ele, e o mundo não o reconheceu. Veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. Mas a todos aqueles que o receberam, aos que creem no seu nome, deu-lhes o poder de se tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram é dessa gruta, nem da vontade da carne, que toda essa graça se manifestou a todos nós, mas sim de Deus. E o Verbo se fez carne, que o anjo anunciou a Maria. E vimos sua glória, a glória que o Filho único recebe do seu Pai, cheio de graça e de verdade. L'anima mia magnifica, l'anima mia magnifica, l'anima mia. Todo esse grupo que está cantando é a comunidade Shalom, que está presente aqui conosco na Basílica de Nazaré. Frei Bruno agora vai incensar a gruta, o local onde o anjo
apareceu a Maria e anunciou que ela seria mãe do Salvador, mãe do Emmanuel, Deus conosco. Aqui na casa de Maria, José e Jesus, casa de Nazaré. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Assalamu alaiki, Assalamu alaiki, Assalamu. Assalamu alaiki, ya Maria. Tua vimu nam seara. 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 Aqui é uma grande oportunidade para você que está nos assistindo, né? Muitas vezes, muitas pessoas não têm a oportunidade de vir a Nazaré. Mas a Canção Nova, Central Mídia, Centro de Nazaré, da Terra Santa, leva você. Quando você ajuda a Canção Nova, você contribui para que esta graça chegue a 144 países. Está sintonizado conosco neste momento. Né? Você também pode entrar no YouTube e ver a Fiocolata. Temos na terça-feira, nesse mesmo horário, o Terço São José. Quinta-feira, adoração. E hoje, a Fiocolata, neste sábado. Vamos preparar para recebermos a bênção. Angelus Domini, qui nunciavit Mariae. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Eis aqui a serva do Senhor. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Que o Verbo se fez carne e habitou no meio de nós. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ora pro nobis sancta Dei genitri. Ut beneficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam quesumus Domine, mentibus nostris infunde. Ut qui angelo nunciante, Christi fili tui incarnazione coniovimus, per passioni meius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Domino nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Como era no principio, agora e sempre. Amém. Et saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Como era no principio, et nunc et semper, agora et saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Como era no principio, agora e sempre. Amém. Et saecula saeculorum. Amen.
Requiem eternam dona eis Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Vamos receber a bênção agora. Dominus vobiscum. Por intercessão da Sagrada Família. Aqui de Nazaré. Beate Mariae Virginis. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite in pace. Deo gratias. É o momento em que o ícone de Nossa Senhora sai. Que aqui é a casa, né, onde o anjo fala com ela e ela sai. Agora, como mãe de todos nós, que caminha no meio de nós, aquela que está preocupada, para que cada vez mais que nós somos dessa estipe, da estipe de Maria, da família, daquela que vence, daquela que diz sim a Deus, daquele que diz sim a Deus, daquele que vence o pecado, que pisa na cabeça da serpente, que é um vencedor, é assim ela que nos ensina. Então aqui na casa de Maria a gente aprende com ela a vencer, a dizer sim a Deus, faça-se em mim esta graça. É a canção nova, é a Central Media Center, levando a Terra Santa até você. É a grande oportunidade para todos nós que estamos sintonizados na canção nova. E que essa graça seja fecunda, que esse dia de hoje seja muito fecundo em sua vida. Né? Que seja um tempo oportuno, assim como Nossa Senhora diz, faça-se em mim, Senhor. E o anjo e o Espírito Santo cobriu com sua sombra e ela tornou fecunda, graça à força do Espírito Santo. Que você também seja fecundo, que a sua vida seja fecunda a partir de hoje. Você que está aí rezando, você que está intercedendo por alguém, que o anjo de Deus visite essa pessoa. Que Deus visite essas pessoas que necessitam hoje de um milagre, de uma cura, de um prodígio de Deus. Que o anjo de Deus vá lá anunciar esta graça. É, que bom que você está sintonizado. Que bom que você ajuda a Canção Nova, que bom que você faz parte dessa família conosco para espalhar esta graça para o mundo. Que bom, que maravilha saber que tem tantos que nos ajudam a levar a Terra Santa a milhares de lugares. Gabriel te proclama ilha. É mais uma fiacolata para você, como um presente de Deus. Né? Mais uma noite que nós estamos encerrando nesse momento, despedindo de você para uma próxima. Né? Para você que está ligado conosco, para que você continue. E na próxima semana, na terça-feira, você não vai estar ligado aqui, mas conosco, mas tem no YouTube o texto de São José. Quinta-feira estaremos de novo aqui, eu, Padre Wagner, da comunidade Canção Nova, estou aqui agora em Nazaré, vivendo essa graça, né? Tendo essa experiência de estar junto aqui, a cada instante, né? Neste santuário, nesta basílica da Anunciação. O Christian Media Center tem a missão de levar ao mundo a mensagem da Terra Santa, a terra do Quinto Evangelho. Transmissões, reportagens, notícias, documentários, atualidade da Igreja e da vida cotidiana dos cristãos da Terra Santa. Você pode nos ajudar nesta missão, fazer conhecer e difundir a mensagem da Terra Santa. Ajude-nos! Visite o nosso site.